dessa comissão. Essa reunião se destina a apreciar e eleger o presidente e o vice-presidente da comissão. Passa-se a candidatura dos deputados Cristiano Silveira para presidente e deputado João Leite para vice-presidente. O presidente informa que a eleição será por votações abertas para cada cargo. Os deputados, cada um por sua vez, votem no seu candidato ou em branco, se assim desejarem. A presidência vai submeter a votação da candidatura do deputado Cristiano Silveira para o cargo de presidente pelo processo nominal. O deputado João Leite vota sim. Deputado Cristiano Silveira para presidente. Como vota o deputado Cristiano Silveira? Deputado Noraldino, como vota para presidente o candidato a deputado Cristiano Silveira? Voto conforme Vossa Excelência. Então, vota sim na candidatura do deputado Cristiano Silveira. Encerrada a votação para presidente. Já passa para ele? Ele conduz, não? A presidência vai submeter a votação da candidatura do deputado João Leite para o cargo de vice-presidente pelo processo nominal. Como vota o deputado Cristiano Silveira? Voto sim. Deputado João Leite vota sim. Deputado Noraldino, como vota? Vota sim, senhor? Voto sim. Encerrada a votação para vice-presidente. A presidência proclama eleito para presidente, deputado Cristiano Silveira. E para vice-presidente, deputado João Leite. Declaro empossado como presidente, deputado Cristiano Silveira, a quem passo a direção dos trabalhos. Na oportunidade, agradeço os votos recebidos e declaro empossado como vice-presidente o deputado João Leite. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião extraordinária a ser realizada amanhã, dia 11, às 9 horas da manhã, com a finalidade de proceder à arguição do indicado, apreciar o parecer da indicação número 70/2018, e a receber, discutir e votar proposições da comissão, determina a lavratura da ata, desconvoca a reunião das 18h15 e encerra os trabalhos.